Começa agora o programa de quem está ao lado do povo. No primeiro debate do segundo turno, Marília já mostrou que está pronta para governar Pernambuco. Marília tem projeto. Vamos adequar as condições do Estado para desburocratização, para que o Estado não seja fiscalista e persiga aquele que quer investir em Pernambuco. E vamos ter a articulação necessária, assim como nós fizemos com a bancada de Pernambuco, para garantir a execução do trecho da Transnordestina que liga Salgueiro a Suape. Mas não se faz isso sozinho, porque Pernambuco não é uma ilha. Se faz isso com articulação nacional e com parceria com o governo que se preocupe com o Nordeste. Marília tem liderança. A gente quer que quem ganha mais, pague mais e o pobre não seja penalizado. E a gente aqui em Pernambuco vai priorizar, sim, a diminuição da carga tributária. Articulação no Congresso Nacional eu tenho. Eu sou respeitada por lideranças do Brasil inteiro. Marília tem lado. Tanto faz, não cabe num momento crucial como esse. Um momento como esse existe posição, liderança, política. É isso que a gente quer, planejar Pernambuco ao longo prazo. Qual é o Pernambuco que a gente quer entregar daqui a 20, daqui a 30 anos? Isso vai ser feito com diálogo, com liderança, com respeito a quem pensa diferente, com articulação na Assembleia Legislativa e principalmente com o presidente Lula, que é quem quer ver Pernambuco bem. Marília tem propostas. Pernambuco é o estado hoje que mais multa no Brasil. Nós vamos diminuir esse papel penalista. Nós vamos isentar IPVAs de motos até 160 cilindradas e de carros com mais de 10 anos. Esse é o nosso compromisso com Pernambuco. Ela é prática. Ela é trabalhadora. Ela traz presentes e até enche sua barriga. Ela é sinônimo de emprego, renda e dignidade. E agora, ela vai ser isenta de IPVA. Marília Reis vai zerar o IPVA de motos até 160 cilindradas e de carros com mais de 10 anos de fabricação. A vida do trabalhador vai melhorar. Marília veio para fazer diferença. E veio para olhar para uma categoria que ninguém enxerga. Muita coisa gira em cima da gente, em cima de uma moto. A gente paga uma taxa de IPVA que Marília vai tirar. Pode ter certeza que ela vai derrubar. Marília Reis foi vereadora por 3 mandatos, o cargo mais próximo do povo. E assim, aprendeu a ouvir as pessoas e entender suas necessidades, lutando por aqueles que são esquecidos pelo poder público. Isso aqui também era para ser uma rua, mas virou um riacho e não tem ponto e não tem passagem nenhuma. Foi líder da oposição e ficou do lado dos trabalhadores. A gente está aqui na prefeitura e praticamente entramos em luta corporal com os guardas municipais para permitirem a entrada de água e comida para os professores que estão em estado de greve aqui na prefeitura. Em seu primeiro mandato como deputada federal, Marília já ganhou destaque, fazendo parte da mesa diretora do Congresso. E como coautora da Lei Aldir Blanc, ajudou os profissionais da cultura durante a pandemia. Enxergando problemas muitas vezes invisíveis aos olhos dos políticos, Marília criou a Lei da Dignidade Menstrual, que vai beneficiar mais de 6 milhões de brasileiras. Que seja o primeiro passo para que as meninas de hoje sejam mulheres que atravessem menos dificuldade do que nós atravessamos. É essa mulher guerreira que vai governar Pernambuco, do lado do povo. Meu bravo Pernambuco, sossegue o seu povo, que o som de um tempo novo tá vindo no ar. Carregando a certeza que a gente precisa, soprando toda a brisa que vai te acalmar. O sol da esperança, a luz que nos clareia, Pernambuco na veia com amor e paz. E eu gritando ao mundo cada vez mais forte, que o meu leão do norte agora é com Marília Reis. Marília tem a força da mulher valente, o peito de quem sente, a garra de quem faz. A voz de Pernambuco pra dar vez a gente, eu decididamente sou Marília Reis. O que você não vê no Guia de Raquel, o povo de Caruaru mostra. Como foi que ela fez tudo de melhor para Caruaru e o povo é numa vida dessa? Só se ela fez, onde ela mora. Vocês que não são de Caruaru, cuidado, cuidado. Que as palavras bonitas enganam muita gente. Se você vê na televisão, nos guias eleitorais, essa propaganda tão bonita de Caruaru, vem aqui, vem nas periferias. Porque se ela não governa o Caruaru direito, como é que ela vai governar Pernambuco? Raquel, a mulher que o povo não quer.